Tá gravando? Tá gravando. Fala galera! Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal Silvio Segredos da Oficina. No videozinho de hoje nós vamos trocar as balanças de um QQ Sherry. Pessoal, tá muito frio hoje, pessoal. Tô de touca, uma outra touca. Vou colocar luva, que eu não gosto muito de trabalhar de luva. Mas vou colocar mais é para aquecer as mãos mesmo. Os pés estão uma pedra de gelo, duas calças. Ai pessoal, o inverno é bom no sul, mas meu Deus do céu, é muito frio hoje. Peguei já uma gripezinha, né? Mas vamos lá, o que interessa, pessoal. Vamos trocar as balanças do... Que é isso? Vamos tirar a roda fora, pessoal. Primeira coisa. Ah, de luva é ruim até de filmar. Vai botar pra filmar? Vamos tirar a luva. Básico, mas é forte essa chave de impacto, a bateria, meu Deus, soltou, não fez nem força. Não, pessoal, tava solta já as portas. Esse aqui é o mesmo QQ que a gente está trocando a bomba d'água. Daí eu tive que tirar de eu levar carro para colocar um outro carro, então só encostei. Já. É boa a chave, mas não é. Aquilo tudo não é força. Eu tava solto já. O meu compromisso aqui com vocês é falar o que é certo, é falar a verdade. Agora vamos ver uma maneira aqui, ó. Eu consegui filmar tudo direitinho para vocês pegar legal, tá? Deixa eu ajeitar aqui para nós a câmera. Pessoal, às vezes na vida da gente esquece muito rápido das coisas, dos problemas que a gente passou, das dificuldades, tá? E não agradecer muitas vezes a Deus, né, pelo que a gente já conquistou. A gente só olha às vezes porque a gente tem que fazer ainda. Olha o carro, pessoal. De repente para muitos isso não é nada, tá? Mas levantado até lá em cima, ó. No último do levar carro, bem longe da tesoura, capô aberto. Antes aqui, pessoal, era só uma meia água que eu tinha. Ela pegava no meu portão ali, ó, nessa coluna aqui do portão, tá? Não tinha o telhado, eu trabalhava numa meia água, eu e o Cassiano, na época o Cassiano trabalhava comigo. Até essa laje aqui, ó, dava... Meu banheiro tá lá, eu tenho que consertar ainda, tenho que arrumar, mas não sobrou dinheiro ainda. Vim até aqui, ó, dava 12 por 6. Olha agora os carros levantados, que claro não tá toda a altura. Mas mesmo com o capô todo aberto, não pega mais na tesoura. Antes eu tinha que estar cuidando no levantar para não amassar capô, não amassar teto. Então, pessoal, a gente tem que ser grato pelo que a gente já conquistou. E não ficar olhando para aquilo que a gente vai ter que conquistar ainda. Senão às vezes a gente quer desanimar. Tem coisa para fazer aqui na oficina? Tem muita coisa para acertar? Tem. Mas aos poucos eu vou fazendo para melhorar para nós. Hein? Peguei até uma manha aqui para gravar já com luva, pessoal. Só até uma super dica, ó. Vai mudar a tua vida, ó. Só puxa o dedão ali, ó, pano, play e guarda o dedão de novo. Aí, uma super dica de filmagem. Pessoal, aqui, ó, até com essa chavezinha aqui 13, ó, eu consigo aqui, ó. Tá com muita folga esse pivô aqui, ó. Eu gravei, se eu não me engano, um videozinho ensinando a testar ele. Eu vou colocar no começo do vídeo também, tá? Pra vocês verem. Essa balança aqui é nova, ó. Eu acho, não sei se ela tem 1 ano, essa balança aqui. Mas já vai para a terceira vez que a gente troca já essa balança. Ela não suporta muito. Agora a gente conseguiu na cata. Da outra vez nós não tínhamos conseguido na cata. Agora a gente conseguiu na cata. Essas peças paralelas. Aqui, ó. 19. Tem as buchinhas do tensor, pessoal. Tensor é esse braço aqui, ó. Ou barra estabilizadora também, porque praticamente é a mesma coisa. Não é que seja a mesma coisa, mas ela funciona também tipo uma barra estabilizadora, isso aqui. E o tensor.
Que ela pega daqui, faz a volta lá e vai lá do outro lado da mesma barra, tipo Escort antigo. Aqui é um 15, do pivôzinho aqui é um 15, do outro lado é um 13. $15 na porta e 13 do outro lado. Vamos ver se vai entrar aqui. Não vai. Vamos ver do outro lado. Também não. Tem que colocar uma extensãozinha. Tem uma extensãozinha curta, vamos ver se ela vai dar. Bom, seria uma extensão um pouquinho maior. Ó, saiu. Isso aqui é bom escovar, principalmente aqui onde eu moro. Escovar e colocar uma graxinha. Tá, aqui deu. Não sei se está aparecendo na filmagem, a gente vai ter que tirar esse bracinho aqui, ó. Aqui, ó. 13 aqui. E aqui na frente é 15. Deixa eu ver que está mostrando legal. Tá, 13, 15. Deixa eu ver se aqui por cima tem parafuso. A princípio é no próprio... A própria carroceria aqui, parece. Ah, eu acho que é alien ali. E saiu. Vamos ver o outro. Não sei. Vou ter que dar uma olhadinha aqui que é lá por cima, pessoal. Se é uma alien, se é uma Torx. Tem um buraco lá em cima. Tem que enfiar a chave. Eu vou ver direitinho, que eu não lembro mais, já falo pra vocês. Pessoal, é uma Allen 8. Vai ter um buraco aqui em cima. Ele coloca a Allen 8 ali no parafuso e tira a porta embaixo. Eu até vou deixar a Allen lá em cima já. Depois eu vou ter que tirar o outro lado. Ó, aqui agora. Mas sim, por que tem que tirar essa peça? O puxinho do tensor aqui tá aparentemente tá boa, pessoal. Mas se bem que eu tenho um novo ali até, mas tá perfeita. Não vou trocar essa bucha aqui na frente. Deixar ela rodar mais. Pelo jeito da original e é uma qualidade boa. Então eu não vou mexer com quem tá quieto. Agora voltando aqui o assunto, ó. Aqui vai ter um parafuso da balança agora que eu vou tirar ali. De repente... Aqui fica melhor de vocês verem. Ali o parafuso da balança fica aqui, ó. Se tu não tirar aquela peça que vai aqui, ó. Olha lá. Não sai esse parafuso aqui, ó, da balança, ó, se não tirar aquela peça de lá. Pessoal, um conselho que eu dou pra vocês agora. Quando for comprar a luva para trabalhar, essa marca aqui é uma marca boa, tá? Mas compra a luva do tamanho da tua mão. Não compra a luva maior que te atrapalha para trabalhar. Vamos ver se eu... Bom, aqui é só seguir aqui a balança, tá? Não tem perdida. Ali é meio ruim de eu filmar. Aqui é uma 17. Aqui até tá com duas portas para o lado de cá. Deixa eu ver se entra aqui. Não entra aqui a chave de impacto.
ter que soltar primeiro essa aqui então. Se quiser soltar essa barra axial aqui, ó, soltar o terminal aqui, pode soltar também para ficar mais fácil de enfiar a chave, né? Tá gostando dos vídeos, pessoal? Deixa teu comentário, se inscreve no canal, curte, ativa o sininho de notificações. Vocês não têm ideia o quanto vocês me ajudam quando vocês curtem o vídeo aí e comentam. Nem que bote só beleza, top, gostei, não gostei. Quando acontece aí, o YouTube redireciona esse vídeo para mais pessoas estarem olhando, pessoal. Bah, ajuda o canal um monte. Só porque eu tô filmando, é um pouquinho mais demorado. Vou tirar. Deixa eu tentar girar o volante para lá um pouquinho. Ver se melhora, acho que piora. Tava com uma polca 17 por fora. Parece que não quer encaixar a chave. 15, ali é outro. Geralmente é uma porca só, não sei porque que tá com duas, porque na época não foi eu que troquei essa balança. Foi o Cassiano que trocou. Deixa eu ver se ela não é soldada ali na carroceria. Vou pegar aqui um cachimbinho 16. Uma catraca lá que é mais rápido. Pessoal, na verdade aquela porta do lado de lá é soldada lá. Eu acho que essa alça não tá muito boa da porta, daí o Cassiano colocou duas na época. Porque como a porta fica grudada lá, até para passar a broca aqui fica difícil. Não tem espaço. Começou a dar calor já. Começa a fazer força, começa a dar calor. Para, começa a dar frio. Não estava muito boa a alça daquela outra porca. Daquela outra desse parafuso. Tem que substituir esse parafuso. Mas estava bem apertado. Agora, vamos ter que desencaixar o pivô do montante aqui. Aqui é o montante. O montante é onde fica o disco de freio e as pinças ali. Desencaixar ele daqui, ó. Deixa eu colocar um desenho de punch. Facilita, e pegar uma espátula para usar aqui. Pessoal, vamos colocar um óleozinho ali mesmo, que o meu zinco de punch evaporou. Não sei onde vai parar.
Tem que cuidar para não desencaixar da caixa aqui também, ó. A tulipa, viu, pessoal? É bem chatinho tirar isso aqui. Ó, empurrei a balança para fora. Agora eu levo para lá. A buchinha tava novinha ainda. Essa buchinha aqui, ó. Tá perfeita ainda. Ó, vai uma bucha de cada lado. Foi só o pivô mesmo. Quer dizer, não só o pivô. Nessa aqui foi essa bucha também aqui, ó. Tá ruim essa buchinha daqui. Essa bucha não tá boa. Essa balancinha vem completa. Ó, pessoal, veio na Nakata, tá? Uma marca boa pra pivô. Eu não gosto muito de trabalhar com os amortecedores da Nakata, viu, pessoal? Agora pivô é bom. E vem com as buchinhas junto, ó. As buchinhas já vem junto. Essas peças foram compradas no Mercado Livre. E a gente comprou no Mercado Livre. As buchas não tem marca aqui. Porque não é a Nakata que fabrica, né? É uma outra empresa e a Nakata embala. Agora vamos encaixar primeiro aqui, né? Depois leva e encaixa lá. Deixa eu ver se vocês estão vendo aí. Entendeu? Primeiro eu coloquei na barra estabilizadora. O tensor aqui, né? Depois eu levei pra lá. Deixa eu dar uma pausadinha. Eu ver o que eu vou ter que fazer naquela rosca daquela porca que tá ali. Deixa eu pensar aqui. Pessoal, eu tirei de novo o balanço. Passar o macho aqui. Ele é um M10. Pra dar uma ajeitadinha naquela rosca lá. Mas mesmo assim depois eu vou colocar com duas portas, viu? O lugarzinho aqui é meio xarope de trabalhar. Muito apertado. Tomara que eu consiga passar o macho. Tá acabando a parte do quadradinho do macho aqui, ó. Logo logo vai ter a lata. Daí o macho vai ser curto. É bom pra quebrar o macho, né? Aí sim, quebra lá dentro. Tamo ferrado.
Bom se o macho fosse um pouquinho mais longo. Ó, acho que vai passar pra cá, ó. Ah, consigo, vai dar, ó. Ixi. Ah, passou. Passou quase dentro da lata aqui. Agora eu consigo tocar ele por aqui. Agora tá no grandão. Às vezes vem o cliente, ah, mas é só trocar uma pastilha. Ah, é só dar uma apertadinha no parafuso. Ele vai apertar o parafuso, já quebra, já. Aí já te rala. Às vezes não é que o mecânico não quer te atender aqui, ele sabe já dos problemas que dá, pessoal. Às vezes o cliente acha que é pouquinha coisa. Vai mexer, já tá ruim, ó. O cliente quer só trocar a balança. Mas o sol às vezes não é um só. O sol às vezes vem acompanhado de uma rosca ruim. Olha o tempo que eu tô perdendo aqui agora. Passar ele pro outro lado e tiro por lado aí. Cuidado para não pegar na coifa da setor. Mas se eu estou em casa fazendo acontecer isso, o que eu faço? Agora tu te ferrou. Tu vai ter que pegar um outro parafuso de aço, esmerilhar ele em 4 cantos, deixar ele como se fosse um macho assim, ó, e tentar passar um parafuso de aço aqui, para ver se consegue limpar. Se não conseguir limpar, tu vai ter que tirar o cabo da embreagem, eu acho aqui, ó, enfiar uma furadeira, furar isso aqui, ó, passar aqui, abrir para 10 e colocar só uma porta para o lado de cá. Também dá para fazer. Não sei se tem ângulo para furadeira aqui, ó, mas eu acho que tem. Se for uma furadeira pequena, tu consegue. Deixa eu tacar o parafuso lá agora para quê? Pausar aqui o vídeo. Pausar não, já vou cancelar. Vou cancelar não, vou dar stop para salvar aqui.